astuto de todos os animais que o Senhor criara. E ela disse à mulher: Mulher, você não pode comer de todos os frutos do jardim? Posso, menos aquele que você falou que se eu comer eu vou morrer. Não, você não vai morrer, não. Se Deus sabe que você comer aquele fruto, você não sabe que ele é o bem e o mal. Mas Deus não mente. Não mente. Fala mais alto. Deus mandou.